Elétrica J. Santos de volta nessa semana com ótimas promoções. Aqui eles têm tudo, e principalmente para você que está construindo ou reformando, desde fios, cabos elétricos, até lustres, arandelas, plafons e ventiladores de teto também numa promoção especial para você. Facilitando o pagamento em 3 vezes, você vai conferir ótimas marcas. E eu vou começar com a lâmpada PL eletrônica de 25 watts da Dynacom, gente. Para economia de energia na sua casa também. Preço especial R$14,90 cada. E se identificando aqui, fazendo as suas compras na Elétrica J. Santos, você vai ganhar também um brinde Dynacom. Mas nessa semana só, viu, gente? Tem outra promoção que é do ventilador de teto. Nessa época, para deixar a casa fresquinha, esse aqui para 3 lâmpadas. Esse é o modelo HL14 da Homeline. 3 pagamentos de R$28. Está muito bom esse preço. Com 3 chequinhos, você está levando ventilador de teto na promoção especial da Elétrica J. Santos. E plafons, tem muita promoção aqui. Vou mostrar o plafon raiado. Cada um, tem várias cores para você escolher. Cada um, R$3,80 na promoção. E mais uma aqui, gente. Olha só, o plafon circular Ruby Artes de 22 watts. Tem com uma lâmpada, tem com duas, com três. Você escolhe aqui. Preço desse aqui na promoção, R$23,90. Não perca, eles aceitam cartão de crédito. Tem toda a linha de lustres, plafons, arandelas, os fios e cabos elétricos também. Você que está construindo ou reformando, dá uma passadinha aqui na Elétrica J. Santos. Ou então, para você dar uma cara nova para sua casa, né? Como é que está seu lustre? Como é que está o seu plafon? É só dar uma corrida que eles têm muita promoção boa. Segunda a sexta, das 8 às 18h30 e sábado, dia 26 e 2, não abre. Mas os próximos sábados, com horário normal, até às 18 horas. Avenida Rio das Pedras, 85, na Vila Carrão, telefone 271-4488. E tem uma loja só para atacado, gente. Avenida Itaquera, 706, 716, Aricanduva, telefone 6910-9288. Não perca, Elétrica J. Santos.